Recado de Deus. Apelos urgentes de Nossa Senhora de Anguera. Hoje trazemos algumas mensagens de Nossa Senhora, onde ela faz graves profecias em relação ao futuro da Santa Igreja Católica. Atentos, acolhemos os apelos da Mãe de Jesus. Na mensagem 2953, transmitida em 2008, Nossa Senhora falou: queridos filhos, o opositor encontrará no palácio a chave que lhe abrirá a porta para agir no mundo. Ele com sua astúcia envolverá homens e mulheres de grande sabedoria. Seu projeto envolverá homens da ciência e da religião. Atrairá para seu venenoso projeto governantes do mundo inteiro, pessoas famosas e pessoas simples. Os homens fiéis carregarão pesada cruz, mas meu Jesus o vencerá e a humanidade encontrará a libertação. Mensagem 2971. Queridos filhos, a chave para a entrada do opositor estará no palácio. Sua força será semelhante à de uma grande arma de destruição. As falsas ideologias serão abraçadas como verdadeiras e os meus pobres filhos irão experimentar a cruz da escravidão. Estais atentos. Mensagem 2818, transmitida em 2007. Queridos filhos, dobrai vossos joelhos em oração. Os homens tentarão quebrar a chave e haverá grande confusão. Confiai em meu filho Jesus e em suas palavras. Na mensagem 4062, transmitida em 2014. Queridos filhos, portas se abrirão para os inimigos e haverá grande confusão. Chave partilhada, vitória dos inimigos. Eu sou a vossa mãe dolorosa e sofro por aquilo que vem para vós. Sede fiéis a Jesus. Mensagem 4558, transmitida em 2017. Buscai forças na Eucaristia e não permitais que o inimigo de Deus vença. Os homens agirão para afastar-vos da verdade. A chave será partilhada e grande confusão haverá. Não permitais que a chama da fé se apague dentro de vós. A vossa vitória está no Senhor. Mensagem 5124, transmitida em 2021. Aconteça o que acontecer, ficai com Jesus e não vos afasteis dos ensinamentos do verdadeiro magistério da sua Igreja. A chave compartilhada não abrirá a porta para a eternidade. Aquilo que é falso cairá por terra. Não vos afasteis da oração. Mensagem 5144, transmitida em 2021. Aconteça o que acontecer, não recueis. O abandonar a chave e o apego à bolsa, eis a causa da grande destruição espiritual. Mensagem 5224, transmitida em 2022. Dobrai vossos joelhos em oração pela Igreja do meu Jesus. A chave passará de mão em mão e os inimigos estarão dominando em toda parte. A verdade estará presente em poucos corações e a dor será grande para os fiéis. Sou a vossa mãe dolorosa e sofro por aquilo que vem para vós. Mensagem 5236, transmitida em 2022. Buscai em primeiro lugar os tesouros de Deus que estão presentes na Igreja Católica. Essa é sua única e verdadeira Igreja. Aconteça o que acontecer, não vos afasteis da Igreja. Meu Jesus estará em sua Igreja e não abandonará os homens e mulheres de fé. A verdade é a chave que abrirá a porta da eternidade para cada um de vós. Coragem, amai e defendei a verdade. Mensagem 5272, transmitida em 2022. Queridos filhos, quando a pedra perder o brilho, a escuridão estará presente no Templo Santo de Deus. A chave passará de mão em mão, mas somente a verdade vos libertará e vos conduzirá à salvação. Acesse e compartilhe www.apelosurgentes.com.br.